Parabenizar a cidade Vitória da Conquista por esses 172 anos. Vitória da Conquista, que embora eu não seja nascido aqui, mas é minha terra. É a terra que eu acolhi para morar juntamente com minha família desde os anos de 1970. Então tá de parabéns por esse crescimento que Vitória da Conquista deu durante esse período todo. E a gente espera que ela cresça ainda mais, porque a cidade, ela é a capital do Sudoeste, é aqui Vitória da Conquista.